bola, o Tatá põe pro seu irmão Totes, linha de fundo, pé de esquerda, vem cruzamento pro Eduardo Marques, pimba! Exatamente, que ele participou bastante do jogo, mesmo que o... Olha o Boi, recebeu do Tatá, entrou na área, Boi vai fazer o gol, pimba! Olha o quarto pintando o levantamento do segundo pau, mergulha de cabeça, afasta Sodré, voltou pra Tatá, pé na direita, pimba! Giba, para Fred, lá dentro da área, pintou mais um gol, bola batida pro gol, Franja! Faz o passe no ciclo central, foi forte pro Gera Nilcinho, toma e joga pra Ronaldo. A chance é boa, Ronaldo entrou na área, bateu, pimba! Gol! Clovinho, Paulo Venâncio. Olha o Marcelo, Navia falhou, Ronaldo, pimba! Gol! Carmassi. Dá um chutão para a ofensiva da sua equipe. Devolveu de cabeça Giancarlo para Ronaldo. Pimba! Gol! Joga fácil. Olha como dominou, virou, vai bater. Tocou para Giancarlo. Pintou o gol do Brownasso. Giancarlo cavou. Fantástico gol de Giancarlo! Que linda bola dentro da área para Giancarlo, pintou o empate, Ronaldo deixou passar o toque para o gol, golaço! Também. Coloca a bola, toma a distância, meia distância, se transforma numa distância já bem grande, vai para a meia lua da grande área, é para bater com o pé direito, lá vem Ronaldo, nossa! Da esquerda para a direita. Aí o Evandro, levantamento, a bola vem na segunda trave, o toque!
O Evandro Mico parece que vai bater direto. Agora tem três homens. Autorizado, Evandro bateu pro gol! Que lindo! Lançamento por trás da zaga, o Evandro Mico invadiu a área, voltou o Taparel, Evandro fez a finta, bateu, que golaço, que lindo, que lindo, que lindo! Golaço, que lindo! Autoriza Magno Cordeiro, partiu, Evandro Mico bateu, que lindo, que lindo! Deslocou o Taffarel. Bola de um lado, goleiro do outro. Olha a roubada de bola do Josinaldo, a chance é boa. A abertura na esquerda, a chance do Global Service, a batida, pimba, Salvandir. Josinaldo mata no peito, no chão, cabe o tiro. Armou pro chute, Josinaldo, pé na esquerda, pimba. Gol! 35, primeiro tempo 0-0, venta demais aqui no Ceará. Josinaldo pra falta, perna esquerda, pimba! Gol! Em cima de Josinaldo, Milton preocupado, atento no centro do gol, Josinaldo, perna esquerda, pimba! Gol! Perna esquerda na bola, Josinaldo. Fez um gol de falta no jogo, Josinaldo partiu, bateu, pimba! Curta o seu sonho, viva a sua paixão!